Fala galera do YouTube, bem-vindo aqui mais uma vez ao canal John Ballo Games. Bom galera, vamos aí dar continuidade à série aqui desse joguinho aqui, que eu sou muito difícil de falar o nome dele, mas eu descobri alguém que sabe. Então vamos continuar aqui a série de Traffic Rider, vocês ouviram aí, né? Então vamos embora aí dar continuidade aqui. Eu tava agarrado aí na missão 14, velho. Tava conseguindo passar não. Aí eu fui. Passei ela na torre aí. Sem gravar aí. Senão eu ia ficar aí muito tempo tentando passar ela. Agora eu tô aí na missão 15. Aí se você quiser ir tentar passar a missão 14, você baixa aí o joguinho aí, como é que é o nome dele mesmo? Traffic Rider. Traffic Rider, pra vocês jogarem aí. Aí vocês passam raiva aí na missão 14, que eu agora já pulei pra 15. Então bora aí acelerar aqui. Correr 6 km, 10 km. Bom, irmã, bem mais fácil. Pode desviar os carros. Tomar cuidado aí quando estiver andando pelo grupo. Ficar atento também para quando for entrar lá no contramão. Para não acontecer isso aí. Já, acho que ainda dá pra passar. Só eu não bati de novo. Tá, garra não. Vixe, velho. 3 km ainda. Tá, velho. Foi demais. Solta um pouco. Ah, que isso. Meu, falei que era fácil e agora. Tem uma língua dessa segunda aí. Ah, galera. Sabia. Bater 3 vezes. Com quase uma certeza que não vai dar certo. Vamos aí. Não vou agarrar nessa fase. Morri só essa. Eu estava despreparado. Agora eu vou andar bem aí no Back to Rider. Nossa, velho, agarrou, foi tudo agora. Não consegui voltar pra pista. Traffic Rider. Traffic Rider. Ai, ai, ai. Não, aí foi culpa minha não. Deixa eu reiniciar o jogo aqui. Ali foi estranho ali. Eu tô tendo aquela técnica lá do. Na hora que eu vou ligar por lá, para de acelerar. E aí dá mais um. Agora vai. Vou acelerar aqui. Ixi. Ó, deu certo.
brincadeira, hein? Demorou a acelerar, ué. Essa aí nem eu entendi, não. Tá até complicado. Traffic Rider. Bora lá. Travou, velho. A última vez. Não é possível. Será 14 pra agarrar na 15? Traffic Rider. Tá de brincadeira. Agora eu vou, hein? Travou o direcional do espelho. Acho que não dá. É. Porra, velho. Isso, velho. Só coisa estranha. Traffic Rider. Dependendo da gente melhorar no cada jogo que a gente joga. Pelo visto aí, eu tô piorando. Perde uma unidade. Na
Isso. O cara tava acelerando. Ah, velho, se não passar isso aqui, eu vou parar o vídeo. Na pontinha, na pontinha, velho. Ah, outra hora eu continuo estranho aí. Então, vocês viram aí? Viu nesse desastre aí mais uma vez aqui no. Traffic Rider. É, tô ruim. Tô ruim, mas tô aprendendo. Vou continuar nesse aqui que eu tô quase comprando ali a outra moto. Custa 30 mil. Ali, acho que é essa ali mesmo. Acho que é porcaria. 10 mil aqui, 30 mil. Comprar essa aí, vou ficar cabuloso. Falta pouco então. Perder mais umas vezes ali, eu consigo comprar ela. Bom, então é isso aí. Se você curtiu o vídeo aí, deixa seu like aí. Que eu tô aprendendo aí, no próximo vídeo aí vou estar passando essa fase que eu não vou dar mole não. Então é isso aí, galera. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí. E até o próximo vídeo aí. Valeu!